Olá, pessoas, quem estiver aí, vamos continuar jogando Banjo-Kazooie. Ah, nossa, eu tô com soninho. Então vamos animar, vou jogar. Deixa eu ver se tá tudo certo. Deixa eu aumentar o som. É, agora tá ok pra mim. Ver uma coisa, 8 horas e 6 minutos, 76 gigs, 700 notes. Quer dizer que tem 200 ainda? Na minha cabeça, tipo, quando eu vejo 700, eu penso, falta 300 para ter 1000, mas eu acho que não tem 1000, eu acho que tem. Acho que tem 900. Oi, André. Oi, Jorge. Elinitas. Ah, é, a gente tava discutindo isso um dia. Quer dizer, não lembro com quem, acho, mas a questão do nome, tipo, dos fãs de Ellen. Elenitas parece que, tipo, são pessoas que nasceram no país Ellen. Eles são Elenitas. Só que, tipo, na antiguidade. Não uma coisa atual. E aí, como é que vocês estão? Gente, mais alguém tá morrendo de sono hoje? Primeiro que hoje eu acordei achando que era sábado. Aí eu fiquei meio. Calma aí. Opa, voltei sem querer. Aí já bugou minha cabeça, assim. Daí eu fiquei, calma, onde que eu estou? Porque eu acordei com a minha mãe abrindo a porta do meu quarto. E assim, qualquer barulho eu acordo, sabe? Aí eu vi, era tipo 8 horas da manhã e tal, e eu tinha dormido tarde ontem, daí isso me ferrou um pouco, porque ela queria ir no mercado hoje de manhã. Aí eu acordei, né? Tipo, já tinha acordado mesmo, mas tava meio podre, achando que era sábado, não sabia onde eu tava. Que ela falou: ah, vamos no Atacadão? Aí ela falou assim: ah, você tinha ido ontem com o seu pai? Aí eu falei: sim. Só que eu não tinha ido no Atacadão, entendi que era outro lugar que ela falou. Aí eu fiquei, calma, onde estou? Quem sou eu? Nossa, me deu uma confusão. Confusão mental muito grande. Então, vamos descobrir onde que temos que ir, porque eu não lembro. Elenitas parece povo bíblico. Então, tem, né? É, os sodomitas, né? Os sodomitas e elenitas não ainda não reino dos céus. É, o pessoal de Sodoma e Gomorra lá, tudo morreram na queimada, né? Muito bom. Somos todos aqui. Nossa, tá cheio de água. Somos todos pecadores aqui. Não seremos salvos. E dependendo das coisas que se fala aqui, realmente. São muitos absurdos. Meio limita, tipo, sabe que eu falei que somos um povo pecador que vai ser destruído. Povo escolhido. Não, é bem o contrário, tipo, o povo que provavelmente vai ser destruído. E só fala besteira, só faz besteira, é louca. Você já iniciou um lado rebelde fazendo tatuagem de caveira. Ali, uma caixa da Hair. Um símbolo da Hair. Os jogos antigos faziam muito isso, tipo, colocar o símbolo dentro do jogo, da empresa. Se bem que no Breath of the Wild fizeram isso com uma camiseta do Link, que tem a logo do Switch. E fica muito bom nele, a camiseta. A camiseta vermelha ainda. Ah, é, eu tenho que abrir aqui, tem que achar o quebra-cabeça. Lerdeza. Karine vai guiar os Lenitas pra até aqui, mano. Leite mel. Ah, é. Se depender de mim, todos vamos morrer no caminho. Pra ver as gameplay maravilhosas de joguinhos da Nintendo. Ai, ai.
Não, mas hoje eu não prometo entregar nada, porque estou com muito sono, com dor de cabeça. Um atalho. Já vi atalhos melhores, mas tudo bem. Meu primeiro que eu peguei é muito bom. Vamos ver o que que tem aqui. Ah, aumenta a água. Ou diminui. Diminui. Porra, aumenta ainda mais. Nossa, mas a água cobriu a entrada do mundo. Caraca. E agora? Ah, aliás, tenho que falar. Tava jogando sozinha, pegando as coisas que faltaram, né? Aí eu encontrei um livro que o nome dele é o Chito. Que é tipo de cheats, né? Que é de trapaças. Aí ele me deu assim, ele falou assim: ah, você tem que colocar esse código lá naquele castelo de areia da fase da praia lá. E o puzzle que tinha lá era você tinha que soletrar Banjo-Kazooie, né? Aí dessa vez você tinha que soletrar Red Feathers. Aí quando eu fiz isso, ele aumentou o número máximo de penas vermelhas. Aí eu achei ele de novo. Ele é tipo o livro de feitiços da bruxa, né? E aí aumentou o número de ovos para 200. Agora eu nunca mais vou sentir falta de ovo. Ó. Nossa, gente, eu vi um post no Tumblr, na tag do Banjo-Kazooie, que tinha alguém que tava assim, comparando essa versão aqui, desse quadro, com a do Xbox, que tem. No Xbox você pode jogar Banjo-Kazooie também, né? A versão do Xbox, porque eles mudaram um pouco alguns detalhes. Só que a pessoa tava muito brava. Tipo, porque os poucos detalhes que eles mudaram, ela ficou, não, porque ficou totalmente diferente, porque perdeu a essência do negócio e não sei o que. Aí eu fiquei, gente, mas olha o detalhe. Tipo, um quadro da fase dentro do jogo. E a pessoa tava muito brava. É nesse nível que as pessoas ficam específicas no Tumblr. Tutti says she's fine with me. If you go home, I will set her free. O que tá me animando a permanecer acordado? Olha só, é a live de Resident Evil 2. Que eu vou fazer essa mais tarde, senão eu estaria te assistindo na caminha mesmo. É então, soninho. Nossa, mas o HD estragou hoje. Aí. As coisas que a Júlia falou lá deu tudo errado também hoje. Tudo errado, mas isso aqui vai dar certo. A live vai dar certo. E a sua também vai dar certo. Ari! Gente, essa fase aqui, eu acho que é a mais difícil do jogo. Pra mim, assim, porque eu. Porque, tipo, olha ali a água ali no chão. No chão. Tá vendo a água ali? Tá vendo a cor natural dela? Aquilo ali é tóxico. Não dá pra mergulhar na água. Porque é poluição e dá dano. Nossa, mas hoje eu falei que eu ia dormir mais cedo. Porque eu tô com muito sono. Mas eu não sei se eu vou dormir mais cedo. Ai, meu Deus. Ué, e as coisas no meio? Água sabor gasosa. É tipo o ácido do Hollow Knight. Ah, agora sim. Ah, mas eu já tenho 10 no total. Eu posso guardar. Não, aí. Ai, meu Deus. E aí, Ari, como é que você tá? Ai, gente, eu postei um desenho agora há pouco. Vamos lá curtir o desenho. Vão lá no Twitter, no Instagram, curtir, engajar. A louca. É, ó, nesses.
10 minutos de live aqui ficou decidido que nós somos os Eremitas. Tipo, é 5 minutos atrás. É isso. Nós somos agora. Ah, que fácil. Cansadita. Nossa, eu acho que tá todo mundo podre. Eu pensei, cara, bem que podia ser sábado. Quando eu acordei, eu pensei, hoje é sábado. Eu não preciso fazer nada. Mas não era quinta-feira, deu. Ó, já engajou, viu? A Ari é uma Eremita fiel. Dá uma olhada. Tá, ali embaixo. Tem as notas. Isso vai ser um sofrimento pegar essas notas. Como que eu saio daqui? Tipo, não tem como ir por cima. Será que eu tenho que ir pela porta mesmo? Tipo, na água tóxica? É, a bruxa já tava explicando que é uma água. Ah, ela pega o dobro de. Tipo, mesmo. Olha, eles estão, tipo, pegando ar, mas mesmo assim tá contando como. Ah, era isso. Não lembrava disso. Entendi. Ainda lá. Aliás, amanhã eu vou na livraria. Aí eu vou terminar de ler o livro das crianças que pegam fogo. Que tá bem legal. Eu achei bem interessante esse livro. Gente, tem um gingo ali. Vai aparecer alguma coisa aqui pra me ferrar, né? Certeza. Ai, meu Deus. Não! Eu não consigo subir. Ai. Ai, é muito alto. Ai, tem um negócio ali embaixo também. Ai, meu Deus. A vida do Banjo não está fácil. Que o livro das crianças que pegam fogo. Tipo, as crianças têm 10 anos de idade e elas têm essa doença que elas pegam fogo. Tipo, entram em combustão e tal, as eu tinha comentado. E aí a menina foi lá cuidar dessas crianças. Só que eu acho engraçado, porque a menina é toda ferrada, né? Tipo, ela é meio. Tipo, ela é estranha e ela. A vida dela, tipo, deu tudo errado na vida dela e não sei o quê. Mas assim, tipo, ela gostou muito das crianças, as crianças encapetadas. Eu achei até engraçado. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Caiu no ácido. O gingio verde no... na radiação. Ai, ruim. Ai, susto. Ai, não. Ai, o negócio explodiu. O negócio explode e não dá nem um honeycomb. Estão dando a trilogia BioShock, né? Porque hoje, de graça, não é uma trilogia. Calma que meu controle desconectou. Por que, Beridas? Aí, nem passa em bateria. Calma.
som. Vamos primeiro fazer esse negócio. Oi, Julia. Ah, esse não precisa de mais. Era só aquele outro que precisava. Vamos ir pelas beiradas. Se bem que tem um negócio lá que eu não explorei, ó. Vamos voltar, senão eu vou me perder. Essa fase é só trauma. É, então, por isso que eu coloquei no título, que tem uma fase muito boa, que eu acho que é uma das melhores do jogo. Tem essa aqui. Que é linda. Olha só como é bonita. Ah, eu precisava curar, né, meninas? Entra! Não dá pra quebrar essas janelas? Só as que tem o vidro transparente. Ai, meu Deus! As que são amarelas não dá, não. Aquilo aí é de tempo? Quero fazer coisa. Ah, a água daqui de dentro, ela é menos poluída, né? Parece uma água potável. Olha, o salva-vidas anti-vida, gente. E eu que nem tinha notado esse troço. Será que é de tempo? Eu não quero. É, não é de tempo. Esses troços são tão difíceis de achar e esse aqui tava fácil até. Ah, mas aqui não tem mais nada, é isso? Fechou? Engraçado. Aí falta alguma coisa, eu vou ter que voltar aqui porque eu não achei o que que era. E é o que acontece. Ai, não! Não! Não, Banjo, volta! Aí. Meu Deus, tá acabando o ar. Pânico dessa forma. O trauma. É o trauma. Ai, meu Deus, não. Ai. Nossa, isso de recuperar o ar dá um alívio. Nessa aqui dá um alívio. Meu Deus. Agora vamos continuar no explorar. Ó, aqui tinha uma janela que dava pra quebrar, daí eu quebrei. Vamos ir de... Não. Eu ia falar, vamos devagarinho pra não cair, daí. Só que não. Talvez... dá pra ir pelo outro lado, então. É muito longe agora. Uma coisa que eu não prometo muito nessa fase é pegar todas as notas assim ao vivo, porque se eu morrer em alguma parte, eu vou ter que fazer tudo de novo. E é muito fácil cair no precipício. Ali o TNT do mal, que a gente não pode ter paz. Você já tá avançada no jogo? Então, tem só duas fases. Essa e mais outra. Aí tem o... Tem o quiz. E aí tem a batalha final. Então acho que mais essa, mais uma live, já termina o jogo mesmo. Se eu não for muito ruim aqui, né? Porque... Aliás, eu não lembro quantos que precisava pra ir pro final do jogo. Mas eu poderia já terminar, sabe? Porque eu tô fazendo 100% ele certinho. Mas eu não me lembro quanto que precisava. Qual que era o mínimo pra zerar.
Ah, esse baú tá aqui gratuitamente, essa caixa. Esse baú, essa caixa. Ah, o Papito! O Papito é especialista em Banjo-Kazooie, calma aí. Ah, é, tem um... Vamos no navio, então. Se fazer 100% tem mais facilidade no chefe final. Nossa, não lembro disso. Eu só lembro que tinha os Jinjos ajudando. Ah, esse aqui é um tubo normal? É, né? Tem uns tubos que não são normais. Porque tudo nesse navio não é... Tipo... Safe for work. It's not safe for work. Nem um pouco. Deu hostil. Olha, olha a cara de... Mano, vai dizer que isso não traumatiza uma criança? Olha, tá vendo? Não dá pra confiar em nada. E ele, tipo, tá normal ali. Não, nossa, mas... Eu falei, comentei no começo da live... E tinha um cara no Tumblr que tava muito indignado com o quebra-cabeça dessa fase, né? Que é uma pintura e não sei o que. Daí ele falou que a versão do Xbox tava, tipo, um pouco diferente. Aí ele falou, não, porque destruiu a imagem que tinha. E, tipo, era, a diferença era, sei lá, tinha uns negócios mais na frente, uns mais atrás. Daí ele falou, não, porque destruiu a silhueta do navio. E o design e a composição deu, gente... Eu fiquei muito, tipo... Por que você tá tão zangado com isso? Mas acontece, algumas pessoas, tipo, têm um interesse muito fixo em alguma coisa que você fica, nossa, é até interessante. Ó, um código. Parece o número da minha casa. Ó, vamos decorar o código, meninas. Mentira, que eu não decoro nada, eu tiro uma foto sempre. Tipo, eu tô jogando o Phoenix Rising lá, e aí tem um rolê de você decorar notas musicais, né? Aí eu fiquei tipo, eu não vou decorar. Porque tinham, sei lá, quatro diferentes pra decorar. Aí eu, ah, quer saber? Até eu lembrar onde que é a harpa gigante pra eu tocar isso aqui, eu vou anotar. Aí eu anotei. Tipo, não é proibido anotar as coisas. Ó, aqui ó, já estamos aqui no código. Bom que eu decorei. E ó, vamos lá. É também é o mesmo toque da música, só que quando você tá nessa parte ele não faz os apitos do navio. Então, se você esquecer, tipo, ah, não sei o número, sei lá, que tá ali do lado. Mas se você lembrar da música, você consegue acertar também. Pra quem jogasse pela primeira vez, estaria jogando por bem mais tempo. É, então tem esse detalhe, eu tenho a vantagem da memória, do conhecimento. Ai, meu Deus. Vamos ver mais que tem lá de fora. Eu falando nas primeiras lives que esse jogo era todo fofo, ótimo pra criança. É, no começo talvez. Ah, mas eu lembrei de uma coisa, que na outra live, a Jaque tava aqui, e ela falou que quando ela é criança, ela não conseguiu terminar a primeira fase. Tipo, e desistiu porque ela tava com medo da bruxa. E aí eu pensei, ah, mas essa bruxa não dá medo, ela fala tudo rimando, ela parece, tipo, ela é caricata, não sei o quê. Só que eu lembrei que eu também tinha medo da bruxa quando era criança. Eu tinha muito medo dela, e eu tive pesadelos com ela também. Eu tinha pesadelos com o Bowser, eu tinha pesadelos com a bruxa também, do Banjo-Kazooie. Aí, eu lembrei do sonho que eu tive. Esse é o que eu mais lembro, assim. Eu tava na casa da minha tia, que é um sobrado, assim, e tal, e ela não mora mais lá, né? Faz muitos anos. Mas é engraçado que no segundo andar tinha uma varanda, e aí eu prendi minha cabeça na varanda.
dela. Tipo, porque ela tinha um, tipo, eu não sei explicar, tinha um negócio que cabia a minha cabeça lá e eu prendi minha cabeça ali. Aí todo mundo desesperado para me tirar dali. Mas eu saí com vida, porque cá estou. Mas aí no sonho, assim, também na casa dela, eu brincava com as minhas primas de gato Mia, que é tipo Marco Polo, né? Num quarto escuro que tinha lá. Aí, que é basicamente, tipo, pra quem não sabe, você se esconde, todo mundo se esconde no quarto e uma pessoa procura as outras. Aí, essa pessoa que tá procurando, ela pode, tipo, pedir uma dica pra saber onde as pessoas estão, né? Aí no gato Mia você tem que miar, você tem que falar ah, miau, pra pessoa saber onde você tá. E aí ela te encontrar. Aí era isso. Aí eu não sei se minha cabeça misturou as coisas, né? Minha cabeça de criança misturou tudo. E aí eu sonhei que eu tava, tipo, tava tudo escuro na casa dela. E ela tava no, tipo, no topo da escada do segundo andar. E ela ia, tipo, me pegar, assim, ela ia me matar e não sei o quê. Só que daí eu fiz alguma coisa que ela, tipo, não veio atrás de mim, ela caiu da escada e morreu. Tipo, uma coisa assim. Só que eu lembro da cara dela até agora no alto da escada. Tipo, é igual ela do jogo, assim, não era uma coisa realista. Tipo, um cartoon vindo atrás de mim, assim, em pixels de 64. Tipo, uma coisa bizarra. Mas é aquela coisa, imagina dar, tipo, esses jogos mais antigos para uma criança de hoje em dia, eu não sei como é que ela vai sair. Aí, não sei se a criança tem que ter experiência com jogos, não sei como é que, quantas horas ela tem que ter para conseguir terminar o jogo também. Eu acho que tudo fica mais difícil quando você é criança. Não tem mais nada aqui. Tinha notas. Eu vi um Let's Play que a moça destruiu esse cano. Tipo, faz uma vida que ela sonha, que ele sonha ter pessoas na festa dele. Gente. Ai, não. Não. Não, obrigada. É que eu consigo? Ele foi quicando. Ih, um. Aí tem outro. Não. Deus. Isso aqui não é. Não é de Deus, isso aqui. Não tem. Ai, socorro. Ê, venci. Ganhei uma vida. É tipo, ó, parabéns, você não morreu. Ganhei mais uma vida. O brilho desses gigs é tão bonito. Sim. Não, não sei, não tem mais nada aqui. Era só ganhar uma vida. Ganhar um trauma e uma vida. É, ó. Eu amo que, tipo, os lugares por dentro são muito maiores do que por fora. Eu acho um charme, assim. Ai, meu Deus. Calma. Eita. Ui, quase acertou. Que mais? Aí estamos aqui. Ai, tem dois. Agora tem 200 ovos. Só vi a Julia falando, vocês são uma vergonha. Não, nós somos os Elenitas. E sim, somos uma vergonha. Essa é uma característica do nosso povo, sermos uma vergonha. Não tem um gig aqui, não?
Cadê o papito? Cadê o especialista? Tinha um ginjo aqui só, então acho que já valeu a passagem aqui. É que isso me lembra uma fase do Banjo-Tooie. Só que... E aí lá tinha um gig no topo das caixas. Coisa assim. Que era na fase da fábrica. Mas acho que essa aqui não tem nada mais. Tá, e agora? Vamos tentar chegar naquele guindaste ali. De alguma forma. Vamos lá, vamos lá. Ué. Calma. Para de girar a câmera. Faz nada, calma. Calma. Como que não faz nada? Não é pra levantar aquilo ali? Vai. Ah, não é com ovo, né, burra? Calma. Calma. Não. Tem 30 botão. Aí. É que às vezes eu não entendo. O jogo, tipo, a resposta às vezes é ovo, às vezes não é. Então por que não pode ser também ovo? Sempre ovo. Pelo menos eu... Né, já sei o que esperar. Agora a gente podia ficar preso aqui, né? Opa, será que dá pra matar esse negócio com isso aqui? Oh. Não. Quero deixar o interior do navio por último. É ali que eu quero chegar. Dá pra ir por cima. Quer dizer, acho que é pra ir por cima, né? Aquela pessoa que tinha medo de sair da cama, primeiro do tubarão embaixo da cama. Assim, não falando mal da nossa geração que tá... Opa! Eu tô lendo e jogando ao mesmo tempo, não tá dando certo. Eles têm dificuldade até com a primeira fase do Mario, meu Deus. Tem que ficar de babá das crianças na cela e nunca vi tanto game over. Depois de 2 horas eles conseguiram passar a primeira fase, meu Deus. Mas elas tinham quantos anos? Meu Deus. Ah, que eu não lembro como que eu era nesses jogos. Eu não lembro qual que era... Se eu era boa ou não. Não tenho memórias. Só sei que eu conseguia chegar longe. Tipo, eu não lembro se eu conseguia chegar até o final sozinha. E ainda tinha outra questão, que esses jogos a gente alugava, né? A maioria deles a gente não tinha em casa. Tipo, não tinha por tempo indeterminado pra jogar. A gente alugava no feriado, quando emendava com o final de semana, pra ficar vários dias. Aí, às vezes a gente tinha que terminar o jogo, tipo, no final de semana e tal. É o que tinha, né? Eu não quero que a câmera fique girando loucamente. Ah, eu não gosto desse caminho tudo torto. Pra mim é o mesmo que não ter nada. Aí... Depois a gente comprou alguns jogos, né? Daí deu pra jogar tranquilo, só que... Nossa, tinha uns que era muito... Vamos fazer speedrun? Porque é o que tem... Talvez a gente tenha se treinado com isso, com speedrun. E também contado que... Tipo... Sei lá, ficou salvo o nosso game na fita. E aí a gente vai na locadora...
de novo outro dia. E torce pro nosso game tá lá ainda, pra continuar. A gente fazia isso com Zelda. Era engraçado, tipo, torcer pra tá lá. E aí, na maioria das vezes, ainda tava lá. É, só que às vezes tinha mais de uma fita que é do mesmo jogo, né? Tipo, sei lá, dois Ocarina of Time. Daí a gente tinha que ver qual que era a nossa. Aí, nossa, teve vezes que... É... Tipo, deu... Ai, calma aí. Às vezes o Ocarina of Time do 64, ele dá problema. É probleminha. E... Ele zera todos os saves. Assim, só que, tipo, é só você reiniciar, é soprar a fita lá, reiniciar e ele volta. Mas dava um pânico isso. De sumir tudo do nada. Vamos tentar de novo, hein? Não vamos pisar no buraco ainda. A gente tem que acertar o botão da bruxa, que isso? Ó. Oh. Chique. Elas tinham entre 10 e 14. Não, é, são velhas já. Imagina jogando Conkers. Nossa, Conker eu nunca joguei. Mas não sei se quero, porque parece meio feio. Mas lembrei que shippam o Banjo e o Esquilo lá. Deu. Não precisava disso, saber que isso existe. Não perdeu nada. Nossa, mas as pessoas amam tanto. Ah, que musiquinha agradável. Acabou a musiquinha agradável. Isso é engraçado. Vamos destruir. Apenas. Gente, eu nem lembrava que tinha um boss nessa fase. Pra mim, boss só tinha do Banjo-Tooie. Mas isso aqui... Mano, isso aqui não tem graça. Os bosses do Banjo-Tooie são muito legais, nossa. Humilhei essas caixas. Se fosse caixa de TNT, eu tava ferrada. Tá, agora eu postei aqui. Será que tem? Deixa eu ver. Nem sabia que dava pra os matar assim. Achei que só dava com ovo. Ah, então, eu também não sabia, mas eu pensei, pô, eu tenho um monte de pena aqui que eu não tô usando. Então vamos usar, né? Aí vamos entrar no navio, então. Aqui. Nossa, eu entrei num lugar aleatório. Ó, TNT, TNT. Caiu. Não. Às vezes é mais fácil levar dano do que desviar do negócio. Ai, socorro. Ai, deixa eu tomar aguinha. Aguinha. Ainda lembro que tentava achar Mario Kart 64. Aí com esse, comprei aquele jogo do Mickey Star Wars Racers. A gente alugou o Diddy Kong Racing. Eu acho que o Mario Kart a gente já tinha. Aí o Diddy Kong Racing era o que a Kelly mais gostava.
Nossa, e olha a postura. Ai, ainda bem que eu tô muito horrível na cadeira. Mas tem aqui nada. Tem aquela caixa lá, mas... certeza que aquele honeycomb tá escondido numa dessas salinhas e eu não vou enxergar. Depois vou ter que voltar aqui. Ai. Matamos os marujos do navio. Olha, ó, tem uma figura familiar aqui, que isso? Ah, deixa eu matar ele só pra... Conquer de peruca. Sim, exatamente, o Conquer de drag. Mesh era muito concorrido, aí lembro que acordava 7 horas pra ir cedinho. Ô, louco. É, eu lembro dessa época com nostalgia, só que ao mesmo tempo eu acho que tinha muitos poréns isso de alugar jogo. Porque às vezes não tinha o que você quer, a gente tinha que fazer um esquema pra, tipo, valer a pena alugar. Tinha dias que era mais caro. Ai, não. Não. Ah, tá, não é de tempo esse. Mas, Papito, eu nem fui lá ainda. Você tá dentro do navio. Então não precisa comentar se eu não fui lá ainda. Senão dá spoiler. Porque, por mais que eu já tenha jogado, eu não me lembro de tudo. Só que eu não tava perguntando onde tava, entendeu? Eu só tava, tipo, com medo que eu não fosse achar. Mas eu ainda nem fui lá. O problema seria se fosse uma sala que, tipo, eu já passei. E aí eu não vi. Aí isso é meio chato, né? Eu teria que ficar dando volta. Aqui eu entrei. Pior que eu me confundo, é tudo igual. Não, mas parece que eu tô pedindo ajuda, mas eu não tô. Só quando eu falar assim, tipo, gente, eu não sei o que fazer, me ajudem. Tipo, só se for assim, mas senão eu tô falando, tipo, discutindo sozinha, assim, pensando, preocupada com o futuro, ansiosa. Eu sou uma pessoa ansiosa. Ah! Gente, ele dava um bom clipezinho ali. E tipo, eu sou uma pessoa ansiosa e corta pra eu gritando. Ah! Aliás, lançou ali que eu vi o Kirby 64 pra jogar. Vocês já jogaram o Kirby 64? Parecia bonitinho, tipo, eu não abri o jogo, mas parecia legal, assim, pela capa. E tem uns personagens que eu reconheci, assim, tipo, que eu vejo fanart de vez em quando, que as pessoas gostam. Aí fiquei, será que é bom? Ah! Ih, já, lá foi o contador de notas. Mas é sobre isso. Eu não prometi que eu ia pegar tudo. Ai, mano, eu tava em 71. Tem que fazer as coisas do navio primeiro, não tem jeito. Ai, os bichos tudo volta. Graça. Uma desgraça. Ah,
Ah, eu tinha que apertar aquele botão de novo, né? É. Que as hélices, elas não vão dar uma parada. Ai, véi. Pô, eu bati. Que eu já morri, cadê? Acho que Tui conserta isso. Eu não lembro como é que era no Tui também. Provavelmente conserta, né? Porque as pessoas reclamaram, tipo, ah, meu Deus. Não aguento mais cair nessa fase e perder todas as coisas. Aí eles, bom, vamos então consertar, né? Debridas. Eu me perdi aqui. Entrei aqui? Não sei. Vou entrar em tudo de novo, porque eu não lembro. Ó, aqui eu não entrei. Ai. Meu Deus. Quem botou um monstro dentro do armário? Garra. Aqui é tipo a parte do capitão. Mas tem uns caras aleatórios ali dentro. É do mal. Ah, é a cozinha. Nossa, nesses jogos antigos, a cozinha é sempre tem um aspecto muito estranho. Tipo, ó, uma coisa nojenta, ó, tá vendo? Tipo, olha, tem até o somzinho do negócio de tom. Oxi. Nossa, e a bruxa me criticando. Como é que você não sabe que vai queimar? Mas olha ali, ó. Como é que. Ah, pelo amor de Deus. Aí bota um negócio ali. Ali dentro, não quer que eu pegue. Só porque tá no fogo. Aí tudo bem que essa cozinha é uma cozinha de navio, né? Uma coisa industrial, não sei o quê, mas pô, podia ser bonitinha. Bem que essa fase não tem nada de bonitinha, então. Não sei nem por que eu tô reclamando. Não me mate. É, a cozinha tava até bem limpa, né? Considerando. O resto era só ali naquele canto que tava sujo. Ó, temos um mapa. Temos outro mapa. O que significa? Não sei. O radar. Olha a tecnologia. Botão. Botões. Ai, gente, se não tivesse caído lá, eu ia estar tão perto de completar as notas. Joguei muito pouquinho, mas penso em pegar mais novamente pra não ter grana. A maioria era feita por cara solteira. Meu Deus. Como a visão masculina impacta os jogos? Bom, a maioria era feita por homens solteiros, então é por isso que é desse jeito. Nossa, não tinha pensado nisso. Eu achei engraçado. Não sei porque eu tô aqui em cima, não tem. Eu lembro que tinha uma porta mais pra cima, mas não lembro isso.
kill lá. Eu estou perdendo o controle. Ai, que soninho. Eu não achei o negócio do botão. É na frente do navio. Qual que é a frente? Será que é aqui? Não, aqui é atrás. É a bunda. Tem um nome pra isso, né? Tipo... onboard, shipboard, sei lá o que. Eu não sei esses termos. Não sei o que eles significam. É, ó, a proa, a popa, a popa. Era aqui mesmo? Eu já não entrei aqui? Eu já entrei aqui, não foi? Será que é do outro lado? Ai, eu tô ficando doida. Pro outro lado. É, vim aqui. Do outro lado. Então é a bunda do navio. Meu Deus. Não. Ó, oh, tem uma caveira. Ele tem uma vida do outro lado. Bom, por enquanto tá tudo certo. Nossa, é verdade, Juliana. Lembrei que tinha mais isso. Ah, aqui, ó. Aqui. É, bem aqui que a... Papito! Papito falou daqui! Eu não confio, preciso que comece de novo, né? Pra poder passar. Tá, agora como é que eu passo aqui? Será que é assim? Passo. Vai. Depois de errar uma vez, depois dá tudo certo. Tá processando. Eu acho muito injusto essa parte do navio. Tipo, se você cai, você morre. Tipo, por que que não tem um fundo esse navio? Por que que você só não cai lá embaixo e você tem que, sei lá, sair por baixo e aí e começar de novo? Por que não pode ser uma coisa normal, não? Como assim? Ai, vai se ferrar essa fase, hein? O troço nem tava girando mais. Ali é muito... Pô, vem me pegar, vem. Vai valer a pena. É, eu vou começar a fazer isso, porque tá começando a me encher o saco. Vou usar o save state. Onde que eu tô? Isso daí não merece seu tempo. É, eu vou lembrar na próxima. Eu vou entrar ali e vou usar. Quero o lado certo. É na bunda. É, temos que considerar que temos as alegrias do emulador hoje em dia e não, não estamos jogando no original, então temos opções. Acho que não é aqui. Aqui é a cozinha. Então é a frente.
Tipo, se não voltasse tudo até ok. É, se tivesse um checkpoint, né? Porque o problema é o colecionável. Tipo, pô, aí eu escorrego ali e aí tem que pegar tudo de novo. Olha ali o safado da peça do quebra-cabeça. Ah, e os ginjos também. Eu tenho que pegar os ginjos. Os ginjos. Faltou só o... Tinha faltado só o roxo, o rosa. E eu não... E aí já era. Pegar tudo de... Mas se ficar muito chato, eu só, tipo... Ah, não. Vou fazer isso depois. Porque vocês já viram como é que é. O intuito da live é mostrar como funciona, hein? Quer dizer, não é um detonado porque eu não tô fazendo tudo ao vivo. Mas vocês entendem. Pra ter uma noção. Poxa. As abelhas no espaço tão apertado. Vamos fazer o save state. É isso, cara, né? Salvar a partida. Pronto. Pra mim essa fase é mais difícil que a próxima. Não sei porquê. Não, mas essa é mais difícil. Eu acho que a outra, ela é difícil porque você tem que pensar, assim. Tipo, quando eu era criança, eu não entendia como ela funcionava direito. Tipo, por causa do negócio das estações. Mas... Não que eu não soubesse o que eram estações, mas assim, de tipo, ah, você tem que entender que na primavera você fala com o castor, só que daí, ou esquilo, sei lá, não lembro. Tinha o castor e tinha o esquilo. E aí no inverno ele vai estar lá na toquinha dele, aí você tem que fazer coisas diferentes nas estações diferentes. Então ela tinha as questões dela. Olha só, viu só? Quantas vezes que eu ia cair se eu não fizesse isso? Aí o negócio da estação é que você tem que tipo ir e voltar. E o ruim é que é uma escalada, né? Tem a questão da que você tem que escalar o rolê todo. E aí você pode se espatifar no chão. Só que pelo menos, se você cai, é só você subir de novo. Aqui não, aqui você é catapultada pra fora. É... calma aí. Essa é a oitava, o oitavo gig. Ele tem dois botões. Então ali tem um ali. Será que eles fazem a mesma coisa? Será que eu tenho que apertar os dois? Os dois, né? Faz bem, né, apertar. Pegar aquela. Quer dizer, agora não faz diferença. E deixa eu salvar de novo, né? Que agora eu consegui. Ah, eu sempre tenho medo de tá carregando em vez de salvar. É. Não. Esse aí é o mais desgraçado de todos. Não. Mas a da... Eu acho o design da fase da floresta, ela é muito, muito bom. E também, quando eu era criança, eu não sabia como liberar ela. Tipo, era um rolê mais escondido. Aí eu gostava disso também, assim. Quer dizer, não sabia o que fazer, mas depois que você descobre é gratificante. Olha lá, não. Então. Não, calma aí. Então. Me digo que nada aconteceu. Vou fazer outro save state ali já no botão. Ainda.
Ah, pelo amor de Deus! Nossa, minha mão tá suando aqui no controle. Meio que eu pensei, tipo, o único motivo de eu ter, se eu tiver que fazer mais lives, seria por causa disso aqui. Se eu fosse, tipo, me comprometer a pegar todas as notas ao vivo, ia levar um tempão, mano. E sem o save state também. Meu Deus. E a gente, quando é cansa, a gente conseguia, né, aparentemente. Eu achei que eu ia cair. Vou fazer um aqui. Aí começo a fazer vários. Avança um pouquinho, faz um. Não é mais fácil andar com a Kazooie do que pular? Ó, vamos fazer o que a Julia falou. Não. Não dá pra passar, amiga. Porque ele... Tipo, você tem que saltar, não tem chão ali. Vamos fazer um aqui, então. Salvar. Pronto, aí depois disso eu não preciso... Aí eu tenho que saber qual que é o lado certo lá. Da hélice. Eu não lembro. É o do bumbum do navio. Calma aí. Já começa correndo, loucamente. Será que eu preciso ir muito rápido? Ou isso é realmente necessário? Ai, as abelhas! Não, mas já aconteceu... Ai. Já aconteceu muito de, tipo, chegar lá no rolê... Nossa, eu tô morrendo. Chegar bem perto do troço e aí... Perder. Eu chutei um lado, vamos ver se é esse lado. O lado certo. Agora a gente tem que sair, pegar e sair com vida. Ihu! Ai. Ah, gente, esse é o dia mais difícil de todos. Eu tive que fazer um monte de save state. Cheguei com meu lanchinho já vendo só nos trades. Agora uma vitória, mas não foi, foi tipo graças à trapaça. Um jogo clássico sem save state é um perigo, ó. Mas essa câmera também atrapalha bastante nessa parte, sim. Tá. Agora acho que chega dessa fase. Eu nem sei onde que tá o último ginjo, mas eu peguei quase todos e é isso que importa. Vou embora. Você fez a parte do golfinho? Não. Que parte do golfinho? Ai, tem um golfinho lá embaixo, é verdade. Ah, é. Vamos fazer o golfinho, então. Não é justo. Eu lembro que eu escutei o barulho dele, mas eu ignorei. Deixei ele lá. Morrendo. Calma, vamos lá. Ele tá na âncora. Mas eu também não peguei o ginjo roxo, não, o rosa. Eu não sei onde ele tá. Ali, ó. Tem um amiguinho aqui. I'm trapped. Help. Get this thing off. North? It's north. Vamos entrar. Banjo. Isso, atravessa a corrente. Ai. Air. Gente, eu não aguento mais esse bicho. Ai.
Ai, aqui tem mais notas, ó. Que bom. Pronto, salvamos o golfinho. Thanks, guys. I found this earlier. It's yours. Olha, ainda bem que lembrou do golfinho, porque com as contas que eu tava fazendo, ia faltar dos gingos. Ó. Tem um monte de bicho aqui pra eu pegar as vidas tudo de volta. Eu acho que o gingo tá embaixo do navio, talvez. Embaixo da água. Isso! Ah, não, pelo. Ele próprio demais. Nossa, depois de cenas tristes, fiquei próprio de repente. É, ó, esse que o falta é dos gingos. Ah, não! Não! Ah, pelo amor de Deus! Vai! Se liberando, o golfinho vai ficando preso no lugar. Sim. Papito, agora eu vou fazer uma pergunta. Onde que tá o Jinjo Rosa na fase pra eu pegar depois? Eu não vou mais pegar ele agora. Só pra eu saber. Eita! Viu? Nem o controle aguenta mais. Sim, é um controle conectado a mim. Aonde a gente tá? Pra onde vamos? Agora a gente tem que liberar a próxima fase. E agora com esse troço da água, dá pra acessar outro negócio aqui. Deixa eu lembrar aqui, isso. Comece a usar os neurônios, tá louca? Não vale abrir o detonado, senão eu vou abrir também. Ai, mais água. Water. Ah, nossa, 30 segundos. Tá, essa coisa aqui é pra próxima, tipo, pro final do jogo já, né? Porra, quase que não dá pra pagar. Quase, meu Deus, só tenho 100 notas a mais. Deixa eu ver o que tem aqui. É, ó. E a entrada do rolê. Só que a gente não coisou o quebra-cabeça. Ah, esse touro. É tormenta. E atalho. Nossa, não lembro de cabeça não, haha. Então tá tudo certo, tá tudo bem. Porque é realmente uma sacanagem o lugar. Tipo, o verde eu lembrava, porque era no parte tóxica. E tem coisas. Ó, eu já posso ir pro final, eu posso pular se eu quiser, eu posso ir embora. Vou embora. Mentira, só vou ver o que tem aqui. Ó. É, gente, aqui eu já poderia ir pro quiz, mas a gente não vai. Então é 700 e quanto que tava ali? 60? 50?
notas musicais. Então, você tem que, tipo, calcular quantas peças você precisa para entrar nas fases. E se você consegue sem todas, você já consegue. Aqui, ó. Safado. Ela é gata. Isso aqui que eu quebrava muita cabeça, que eu nunca chegava nessa parte. Tipo, nossa, olha só essa fase, quebra-cabeça, tá faltando todas as peças. Mas onde que tá o negócio pra montar? Tá. E agora? Será que tinha mais alguma coisa quando você aumenta o nível? Ah. Cadê aquele? Calma, vamos voltar. A época boa que a gente olhava pra essa grama alta e falava: olha só, eu tô em grama alta, nada pode ser mais realista que isso. Sim. Nossa, mas no, eu tô jogando o Phoenix Rising lá, e aí um arbustinho de nada esconde ela totalmente, ninguém enxerga a garota. E aí eu fico: nossa, como é que vocês não estão me vendo aqui? Mas eu, nem eu enxergo ela direito também. Aí tá engraçado esse jogo, porque. Engraçado não, eu fiquei com um pouco de raiva. Porque assim, eu avancei tipo um tiquinho na história do jogo. Só um tiquinho. E aí ele já me fez o favor de ajustar a dificuldade. E eu ainda tava tentando entender como funcionam os controles. Eu aperto tudo errado, sabe? É muita coisa. Porque ele é muito parecido. Gente, quando o André ele comentou que era Breath of the Wild, só que com mitologia grega. E eu pensei, não, isso é um exagero, não pode ser. E é igual, gente, é igual. Gameplay é a mesma coisa. Só que, quer dizer, não é totalmente igual porque eu me atrapalho muito com os controles. Tipo, muito. E aí, beleza, aí eu tava lá e eu pensei, ah, eu só vou pegar os baús, vou, tipo, melhorar minhas armas. Melhorar minha armadura. E aí, mesmo assim, melhorando um pouquinho as coisas, eu ainda tava ruim. Tipo, os bichos ainda me metiam porrada. E aí, ele fez o favor de aumentar a dificuldade também. Tipo, começou a aparecer uns bichos azul em vez de vermelho, que é igual ao do Breath of the Wild também, que no, lá no Zelda, os bichos mais fáceis de matar são os vermelhos. E aí, os azuis são um pouco mais difíceis. Aí tem os pretos, e aí tem os pratas, e daí tem os dourados, alguma coisa assim. Só que eu acho que, eu não sei se vai ser as mesmas coisas, eu já vi que tem uns roxos, que foi engraçado, porque o jogo ele avisa assim, olha, essa área é muito difícil para você, tipo, é melhor você voltar aqui mais tarde, entendeu? Ai, quão difícil deve ser. Aí tinha um baú assim, tipo no alto de uma pedra, tipo meio isolado assim. Que é um baú que você ele só abre se tiver de noite. Eu pensei, ah, beleza. Daí, ah, você pode descansar, né? Pra virar de noite. Igual o Link descansando na fogueira. Tipo, tá, que isso deve ter em outros jogos, mas achei engraçado isso. Até isso era igual. Aí eu fiz ela sentar, né? Descansar ali. E aí, quando virou de noite, tinha trocentos bichos do lado dela. E, tipo, eles eram muito fortes. Eu só, tipo. Eu vou embora daqui. Daí ela pulou pro precipício e caiu na água. E aí tudo é muito difícil, eu morro o tempo todo. Tem um. O ciclope, eu ainda não consigo desviar do golpe dele. Daí eu fico, meu Deus, quando eu vou melhorar? Aí eu tô fazendo. Apostando tudo no meu arco. Tipo, melhorando horrores o meu arco. Porque eu, tipo, atiro um monte de coisa à distância. Aí demora pros bichos chegar em mim. E daí, se eu quiser, eu posso matar ele só com arco. Mas aí fica meio chato também, né? Ó, gente, essa aqui é das quatro estações. Aqui é primavera.
Ó, daí você tem que entender por que que é difícil, ó. Porque você vem aqui, isso aqui tá assim. Tipo, poderia estar maior. E vai estar depois. Mas na outra estação. Assassinato. Ai, lembrei da transformação, dessa fase. Aí tinha isso aqui que eu não entendi isso aqui. Aí depois eu descobri. Mas assim, foi com muito custo que eu descobri. Tudo é com muito custo quando você é criança. Aí tem a botinha, tem esse negócio do mal. Aí outra coisa que me irrita, que eu poderia mudar, né? Mas eu tenho preguiça. É que você pode ajustar os controles. Aí o botão, que nem aqui, o botão de pular é o A. Porque nos jogos da Nintendo, geralmente, pular é o botão A. E aí no Phoenix Rising, não é no A, é no B. É isso. Nossa, me ferra de uma forma. Mas é tudo muito igual. Tipo, tem o esquema das shrines, tem, tipo, uma grama verdinha, bonitinha. Aí tem. Assim, que as shrines no Zelda é pra você melhorar a sua vida. Aí é a mesma coisa, tipo, é pra você melhorar. Só que é pra melhorar o seu. Sua estamina. Aí tem o rolê da estamina, tem o rolê da vida. Tem upgrades nas armas. Mas cadê parecido? Sei lá, tinha muita coisa parecida que eu fiquei, caraca. Os cavalos. Assim, não. Como é que eu pensava assim, cara, essas coisas não são exclusivas do Zelda, sabe? Tipo, porque eu não entendi porque as pessoas falam, ah, isso aqui é o Zelda de outro jeito. Aí eu fiquei, tá, mas será que é tão parecido? Mas é muito parecido. E o negócio de escalar é bem parecido. Só que eu não gostei do jeito que escala. Tipo, a menina é muito desajeitada. Ela gruda em qualquer parede. E eu, tipo, eu não quero que você suba em tudo. Você não é o Homem-Aranha, amiga. Hora de adubar. Ah, tem que botar os ovos lá? Não tem que plantar alguma coisa lá primeiro? Ou não? Vamos lá, porque eu ignorei o que a Julia falou. Mentira, não ignorei, só vi agora. Vamos. Aí! Vamos adubar. É, tem que adubar, hein? Eu não gosto disso. Tipo. A implicação que isso é o adubo. Realmente. Eu tinha que plantar ovos. Mas não há nada para ver por enquanto. Como que eu perdi tanta vida? Rolou. Esse negócio de plantar um negócio no solo fértil tinha no Donkey Kong também, que eles fizeram. E a Ubisoft que fez, né? A empresa que fez o Assassin's Creed grudar em cada escada de mão que aparece à sua frente. Nossa, eu achei muito ruim esse negócio da escalada. E aí ela não pula direito. Ai, aí eu pensei, o Link escala muito melhor. Mas uma coisa que eu gostei é que não tem chuva. Aí ela não tem que se preocupar se não consegue escalar. E outra coisa que eu queria que tivesse, eu não sei se vai ter ainda, talvez tenha ainda, eu só não consegui, né? Porque eu tô no começo do jogo. É que no Zelda tem o Revive's Gale, né? Que é tipo um tufão de ar para você pegar um impulso para cima, para você não ter que escalar tanto. E aí eu preciso disso, desesperadamente, porque eu não aguento mais escalar montanha. Tá, a gente deu uma boa volta na fase. Vamos ver o que tem aqui nessa água aqui. O problema desse jogo é esse. Você já começa com muita coisa, muito comando, e você que lide com isso. Então, eu fico desesperada. Tipo, no começo eu não tava gostando. Porque eu realmente era too much. Ó, tem que ajudar a tirar esse negócio. Mas não podemos fazer nada. Daqui a 4 meses a gente te ajuda, cara. Aí. Mas aí agora eu tô começando a. Tava começando a pegar o jeito, aí me mete uns bichos mais difíceis. Aí eu fiquei, ai. Tem um negócio de rebater ataque, igual no Zelda, tipo, no timing certo. Tem um negócio de desviar na hora.
E aí ele desacelera o tempo e você tem chance de atacar. Esse negócio é meio bugado. Tipo, no Zelda ele funciona, nesse jogo não funciona direito. Sadness. Aí tem até um negócio de você pular com o arco e eles acelerar o tempo também. Tem muita coisa parecida. Só que o Zelda faz melhor. Uma coisa que ficou melhor, eu acho, nesse jogo são os cavalos. E se bem que eu não... Assim, eles falaram assim, ah, dome cavalos. Eu cheguei numa parte que o Zeus, ou sei lá quem, que falou assim, ah, os cavalos, não sei o quê. Aí eu, tipo, eu não tô vendo cavalo nenhum. Da onde que tem cavalo aqui? Não tinha nenhum cavalo, juro por Deus. Tinha só uns veados. E não dá pra montar no veado. Eu tentei. E no Zelda você consegue montar no veado. ...25. Gente, eu precisava de tanto assim. Então eu, assim, eu tô gostando porque ele parece Zelda. Só que ele é diferente em algumas coisas, assim. Tem o negócio do paraglider, que são as asas, né? Aquela plana. E eu gostei que ela tem um negócio de... tipo um turbo, que ela vai mais rápido pra frente. E eu gostei que você pode nadar. Tipo, você pode nadar embaixo da água também. Só que é muito ruim nadar. Aí eu acho que é por isso que não tem como nadar no Zelda. Porque eles falaram, ah, tá muito ruim isso aqui. Ó, que bonitinho! Isso aqui é a melhor coisa, gente, ó. Controle total. Da abelha. Muito bom voar. Sem limitações. Só que é muito ruim de controlar a abelha. Abelhuda. Aí a abelha, ele não mata a abelha, porque a abelha é do bem. A abelha poloniza. Poloniza. Poloniza a abelha. Rivali virou meu melhor amigo por causa dessa habilidade. Sim, é a mais útil. Nossa. Aí eu ganhei uma habilidade da Afrodite que eu não sei o que ela faz. Eu não entendi. Tipo, eu acho que quando você zera a sua vida, ela te ressuscita. Que é que nem o Mipha's Grace do Zelda. É a mesma coisa. Eu acho que é isso, mas eu não quis morrer pra testar. Eu fico me curando, eu fico comendo um monte de romã. Aí isso o Zelda fez melhor também. Aí, horror ficar falando mal do jogo, mas assim, eu não consegui não comparar. E... você tem várias opções de comida que você pode fazer pra ter diferentes coisas, né? Boosts, né? E nesse não. Você só tem 4 e é isso aí. Ai, tadadadá. Aí outra coisa que eu tô achando meio... não sei se isso é bom ou ruim. No começo eu achei muito bom. Que é que você pode olhar pra paisagem e ele, tipo, consegue te mostrar mais ou menos onde que estão coisas pra você pegar. Aí fica sinalizado no mapa. Porra, sacanagem. Aí você consegue ir no lugar, né? Tem uma bússola. Só que aí tem... às vezes você não... tipo, você não marca no mapa e você não sabe onde tá. E eu só vou nos lugares que tem alguma coisa marcada. Eu não fico explorando só por explorar que nem no Zelda, sabe? Aí, sei lá, não sei se foi uma vantagem ou uma desvantagem. Gente, eu tô morrendo aqui com uma abelha. Olá, pequena abelha gorda. Nós, Ubas, somos guardiões do mel dourado da Gruntilda. Calma aí. Ah tá, cuidado com o urso. É o dourado e brilhante. Por que que eu entrei aqui mesmo? Ah! Ixi, amigo. É só pra bater um papo com as abelhas, né? Essa aqui é a melhor coisa, gente. Abelha travando no cenário.
Mas essa é a vibe. Ou seja, esse jogo é um primo mesmo ele do zero. É, mas eu tô gostando justamente por isso, que tipo, nossa, o Zelda 2 vai ser incrível, vou jogar isso aqui pra matar a saudade. Mas tem uns puzzles diferentes, tem o de gente, eu adorei o jeito que você usa o arco, porque tem a flecha de Apolo, que daí você pode controlar a direção que a flecha vai. Isso eu achei muito legal, porque nossa, é disso que eu precisava. Não que a minha pontaria é ruim, mas eu amei isso. Aí tem uns puzzles que você tem que mandar a flecha entrar nos buracos certos, sabe? Ou acender a tocha. Aí eu adorei isso. Aí tem, gente, tem os puzzles de. Sabe aquele que você tem que montar uma imagem? Nossa, tá aqui o botão? Nossa, vai se ferrar, hein? Vai ter que subir tudo isso. É. Que você tem que fazer uma imagem. Quebra-cabeça, só que você tem um número limitado de. Tipo, você tem que empurrar uns blocos. E você não tem como mover todos os blocos. Tem, tipo, limitações. Aí tem um monte desse puzzle. E aí eu sou muito ruim. Eu fico, tipo, uns 20 minutos tentando fazer. Isso que eles são todos iguais. Tem, tipo, a mesma quantidade de limitação. Aí eu pensei, ah, acho que agora eu fiquei boa. Tipo, agora eu entendi a lógica desse negócio. Aí eu achei um agora que colocaram lasers junto do puzzle. E deu. Pra que isso? Pra que botar lasers? Vocês me odeiam! Tipo, aumentando a dificuldade. Mas é. Aí eu pensei. Aí eu achei blocos de metal que você conseguia bloquear os lasers. E aí eu. Mas ainda tinha muito mais lasers do que blocos de metal. Daí eu fiquei, tá. Aí eu pesquisei se tinha mais blocos, porque eu só achei dois. E não tinha, era só aqueles dois. Eu vou ter que ficar mexendo nesses blocos. Nossa, eu fiquei, gente, isso aqui foi. É pra, tipo, pra. As pessoas me odeiam fizeram esse negócio. Pensaram em mim. Vamos ver o que mais tem lá em cima. Até o limite. Tá, ele não voa mais que isso, pra cima. Ali, ó. Nossa, é o primeiro que eu peguei até agora. Tá, mas enfim, agora eu acho que eu vi tudo que tinha pra ver nessa estação. Mas eu quero ver se tinha alguma coisa pra fazer com uma abelha do lado de fora. Aí eu tenho que voltar. E apertar o botão do verão. Essa abelha tem muito cara de Muppet. Queria uma pelúcia dela. Ah, é. Essas transformações são muito fofinhas, são muito simpáticas. Ó, um amorzinho. Ó, aqui tem nevezinha. Eu não lembro se dá pra ir com uma abelha nas outras também. Mas não aconteceu nada, então eu tenho que voltar no Mumbo lá pra me destransformar. Não tem um tipo um. É, assim ele tá indo mais rápido, acho. Foi a impressão minha. Nossa, ele tá desesperado, vai pedir ajuda pra uma abelha. Não tinha sabido. Mas a história do jogo eu achei legal também, do Phoenix Rising, porque é mitologia grega. Aí eu fiquei, ah, eu gosto de mitologia grega. Porque você tem liberdade pra fazer um monte de coisa doida ali. Aí achei engraçado que eu achei a Afrodite, que ela virou uma árvore. E. Ai. E aí achei a Atena também, que ela virou uma criança.
Isso parece muito coisa de Percy Jackson. Tem umas paradas assim. Ai, não. Não, só tem abelhas aqui. Eu só queria... Não, vou morrer. I'm dead. Morto por abelhas. Nossa, eu peguei 20. Bom, né? Achei que não tinha pegado nenhum. Deus. Calma. Pelo menos ela vai ter uma infância. Tipo, ela não nasceu velha na mitologia? Ah, eu acho que todos eles nasceram velhos, só que eles podem ter várias formas, né? Ou assumir várias formas. Tipo, tem a Artemis lá, ela no Percy Jackson, ela é tipo uma criança de 12 anos, 11 anos, sei lá. Depende da vontade do deus no momento. Só que daí nesse caso ela não queria ser uma criança, mas o Tifão lá transformou ela em criança pra dificultar a vida dela. Ah, pelo amor de Deus. Deixa em paz. Não me deixa em paz. Ó, oh, ama Artemis. É, então, eu não sei se ela vai aparecer no jogo. Ansiosa. É que tem tanto mito, né? Tanta história. Não sei se eles vão cobrir bastante parte. Aí tem um negócio parecido, que não é a mesma coisa, mas é parecido com o Blood Moon. Que no Zelda o Blood Moon é tipo pra ressuscitar os bichos pra tipo, não ficar vazio demais o mundo, né? Pra eles voltarem. E aí, nesse, se você entra numa zona. Numa área nova que você ainda não salvou as coisas lá. Um cara te persegue, tipo um espírito, um espectro de um dos heróis, né? Aí no negócio do... Qual que é o nome? Da Afrodite, era o Aquiles que tava me perseguindo. Só que era... Aí eu tipo, não, eu não quero que você me bata. Aí ou você foge ou você luta contra ele. Aí era engraçado. Aí eu entrei numa outra área, que era a área de Atenas. De Atena. E aí eu fiquei tipo, começou esse negócio, eu, não, mas o cara nunca me achava e eu não acabava nunca esse negócio. Acabou sim. Johnny chegou. Toasty! Ó, Johnny. Lembra disso? Ele nasce e já dorme. Sleepy. A gente é a mamãe dele? Ai, Johnny. Não! Ai. Não, esse aqui é só pra se alguém resgatar. Pra comer. Mas esse é meu. Tem aqui um negócio pra você comer ali, ó. Tá vendo isso aqui? O que é isso? Meu. Então coma. O que tá me atacando? Olá, gente. E aí, Johnny, tá cansado? Não faz isso. Isso não é legal. Perturbador. Johnny, eu tive que fazer um monte de save state na fase do navio.
Porque eu ficava caindo o tempo todo lá no motor. Nossa, aqui eu já desisti das notas nessa fase, porque as abelhas me mataram. Eu acho que... Esse level design, eu acho muito à frente do... Exatamente. Olha ali, ó. Viu, ó? Ela aí, tá ó, com fome. Ah, é alimentação pro Johnny, é isso agora? Ó, Johnny, obviamente. Vou te dar um... Gente, é um Todd. Um cookie Todd. Esse é bom. Ah, eu achei gostosinho. Nada se compara com um cookie feito em casa, né? Mas... É, o cheiro é bom. Review aqui. Ao vivo. Não, aqui tem abelhas gratuitamente nessa fase. Tipo, sem ter uma colmeia. É bonzinho. Ó a cabeça do Banjo, Johnny. Da grama alta. E cresceu. Ó a minhoca. É gostosinho esse cookie. Gostei também. Pronto. aqui é muito vertical. Daí não dá tanto. Não dá. Eu lembro que eu ficava tentando isso por muito tempo. Cara, nunca estive mais feliz. Tipo, ele esperou 4 meses pra entrar na própria casa. Graças a Deus já achamos isso aqui. E tinha travado. E ó, você tem aqui, o que é isso? Torcida. Come aí, Johnny, torcida. Sabor de churrasco. Ela tá fazendo cachorro quente? Ó, vai ter cachorro quente de janta. Eu sabia que você tava de cachorro. Como assim? Cachorro? Só cachorro? Cachorros quentes. Eu comi recentemente um torcida sabor pastel de carne. A parada real chegou de pastel de carne. Caraca! Olha como a indústria alimentícia é evoluída aqui no Brasil. Olha o camelo. É que você não comeu o torcida lasanha de estrogonofe. Lasanha de estrogonofe? Isso é bom. Tem um assim? Não. Ah, tá. É que ia ser sabor só estrogonofe, né? E outro de lasanha. Você pode parar de fazer isso? Me levou eras pra achar mais água. Gente, mas tem água em tudo quanto é lugar. Se bem que é verão, né? Então, complicado. Vai, dormiu? Nossa, desmaiou. Inanição. Ainda não cresceu o suficiente, né, esse negócio. Ah, eu não consigo. Vocês comeram aquele Pringles de sal e vinagre? Sal e vinagre? É bonzinho, é ardido. Qual que é a cor dele? É azul. Eu não comi, não. Tu não ofereceu? É tipo normal, só que... Um sal e vinagre. Eu gosto de cebola em salsa. Mas esse é clássico. Eu gosto de água. De água. Ué, tem gente que não gosta. Tem gente que... Tá, eu desisti. Tem gente que existe. Eu existo. Fui validada. Comi esses dias sabor costela com limão. Só tinha gosto de limão com sal. Não, é real, existe. É salt e vinegar. Vinegar parece o nome de... Vinegar. Existe mesmo. Pensei que tava de zoeira. Lasanha estrogonofe bem específica.
Não, esse é uma zoeira, esse de estrogonofe. Mas não duvido. Tinha um Ruffles de estrogonofe, então não duvido. Quando eu sou específica, é porque é real. Ah, Johnny, você tem que falar com tom de brincadeira. Ah, mas daí não tem graça. É. Ó, ele não trabalha no verão. Tá muito calor. Não, que isso, tá muito calor pra trabalhar. Se você entende, ó, as tochas não estão nem acesas. Você sabe como é, no verão não dá vontade de fazer nada. Aí no outono ele não tá fazendo nada também. E aí no inverno também não. Ah, tá. Obviamente que existe. Ah, falando do sabor pastel de carne. Não, esse ele falou que era real. O Johnny tava zoando, mas o André não tava. Oxum. Tentáculo de madeira. Toasty, let's drink water now. Hydration. Desenho de estrogonofe com pimenta e sabor feijão. Mas, Júlia, teve Ruffles de estrogonofe já? Só que dava caganeira. Mas teve o Jack Soba também. O Holmes. Holmes. Stroganuffles, yakisoba e honey mustard. Monstered. Nossa, péssimo. Não, legal, mas péssimo também. Vocês lembram desses sabores? Tipo, vocês provaram com a boca de vocês da outra? A impressão minha é isso aqui tá maior. Impressão, né? Fanta sabor citrus. Citrus? O que é um sabor citrus? É ácido. Sabor ácido? É o sabor ácido do Hollow Knight. Invadimos a colmeia. Não sei, só sei que era horrível. Anei. Ah, o urso tá aqui pra pegar o pedaço de mel dela. Mas a gente não vai deixar. E as galinhas? É, só que aqui você pode matar elas. No Zelda você não. Elas são imortais. E lá você provoca elas. Aqui eu não provoquei ninguém. Gente, esse negócio deixa tudo muito mais fácil. Ah, eles nem queriam. Gente, essa fase é muito grande, porque olha só. A gente tá aqui há sei lá quanto tempo e esse é o segundo que a gente pegou. Porque tem um progresso, tipo, que nem, ah, a gente libertou o castor, ah, a gente fez nascer o filhote lá. Agora tem que alimentar o filhote. Aí a planta, a gente tá regando a planta pra planta crescer, sabe? Tipo, tem todo uma timeline aqui. Aí tem os gingos que estão em cada fase, tipo, cada estação. Eu não trapacei. É uma função. Como é que fala? É um feature. Tem 190. É porque agora eu usei. Aí é uma trapaça mesmo, que o jogo te dá. Então não sei se é uma trapaça, mas eles falaram que é uma trapaça. Que é o cheat de ter 200 ovos. Não, é que você tinha que encontrar o qual que é o nome? O livro de feitiços. E você encontra ele duas vezes, que ele tá escondido. E aí ele te dá um código pra então, você é aumentar. Então, não é um minigame. É um minigame que você bota o código. Não, mas é, o minigame é que você bota o código depois. Mas antes não é um minigame. Mas pra ativar o... Mas você lembra se tinha o de penas douradas também?
porque eu lembro que fica, eu acho que fica em 20 no total daí. Que podia ter, mas eu não lembro se tinha, ou se era no outro jogo. Vou lanchar aqui. Ok, Julia. Obrigada por assistir. Ah, não, aí. A Julia foi embora não, agora. Sim, fora. Ah, o Toast tá aqui. Toast é gringo, Johnny fala inglês. Hello, how are you? Very nice to meet you. Ó. Oh. Toast. Did you like my English? E o André tá aqui. Not. Nossa, Johnny. Não, vai que ele falou que não ia ficar muito tempo. E lá é tipo, sei lá, 4 horas da manhã. Uhum. Meu Deus do céu. E o Papito tava aqui antes me ajudando, mas agora acho que ele desistiu de me ajudar. Quem que é Papito? Papito é o especialista em banjo. Ah. Ali, ó, tá vendo ali, ó? Uma semana atrás ele me seguiu, ó. Ali, ó. Parece... cada 100 anos pra falar. Não, ele só descobriu semana passada, daí ele apareceu hoje. Não, sim, mas... ah, entendi, tipo, é a aparição. Aparição fantástica. Ai, isso. Brazilians falando. Onde? Tem uma nota ali. Ah, eu não vou pegar notas. Eu sou assim desse... é que eu já morri, entendeu? Eu já perdi o contador de notas. Ai, deixa eu jogar. Tá, se eu cair, é sua vez. Eu nem sei onde que eu tô indo, mas... ah, eu tenho que subir pra levar as minhocas pra criança. Agora que eu percebi, ó, o bebê é tipo maior que o pássaro que fica nas tocas. Bebê gigante. Ai. Ah, eu acho legal essa casa. Ela tá se construindo, né? Eu acho. Alguém está construindo uma casinha. Ela não estava aqui antes. O que tem ali? Eu pensei, ah, vamos ignorar aquilo ali. Deu. Isso não dá pra ignorar. É só pular. É que eu pensei, eu não quero arriscar nada. É que pra voltar é ruim. Tô limpando o suor do controle. Ó, não caí. Tá, e agora? Ó, oh, Johnny, agora tem que ir ali naquela coisa ali. Vamos devagar pra não cair. E visitar o esquilo. Ele tá com a barriga cheia, porque ele comeu tudo. Nebbit. E não tem nenhuma sobrando pro inverno, ele vai morrer. He's going to die. Então, ele falou que você tem que estocar pro inverno. E ele comeu tudo já. E no inverno não tem como achar mais. Tá estocado, não. Então, mas você acha que ele não vai sentir fome? Ai, Cacilda. Seis? Quantos que são? Caraca. Sério? Bye, Toast. Goodbye. Não. Nossa, eu insisti no erro ali. Tá bom. Tá, Johnny. Sua vez. Subir. Subir tudo até que chegar lá na criança. Dá pra subir por ali. Eu não sei se é mais fácil. Cia. Cia. Não, é Cia. Ya. Yas. Yas. Vê aquele filme do Pinóquio lá. Eu não vi o filme, mas só lembro daquela fala aqui dele. Com aquela voz engraçada.
O Nibin é o maior. Cadê o outro, assim? Então é só isso que todo mundo viu. Ninguém viu o filme, o resto. Ou você assistiu? Deve ser engraçado. É, e é muito mais fácil que o outro caminho das folhas. É. Nossa, aproximou a câmera, deu um... assim ficou 10 vezes pior, né? Ó, não tenta subir ali, Johnny. Vai só no outro caminho. Ah, esses caminhos vão se completando. No inverno eles ficam completos, eu acho, né? Tá lá o ninho, Johnny. Alvo à vista. A ideia é errada. Você quer matar? Você quer destruir as abelhas? É, você segura o Z. Aí acho que é o... Ou é pra, pro lado ou é pra cima. Desses do analógico. Só tem uma. É que elas não fazem nada se você fica do lado. E é só pra recuperar a vida. Você tem que ir com a Kazooie em cima. É. Meu Deus, vira a câmera. Nossa. É que acho que é pra ser vista de mais de longe, ó. De longe fica uma coisa interessante. Ah, é tipo uma árvore. É tipo uma árvore. É, pra ser uma floresta, né? Teoricamente. Só tem uma árvore na floresta. Ah, agora... No ninho, é. O que a gente vai descobrir se a gente achou todos os coisinhos. Então, eu caí exatamente você aí. Você não falou nada. Ué, você viu? Você tava vendo. Eu não sabia que era aí. Precisamos de uma estratégia. Acho que tem que... Talvez tacar ovo nele. Que nem eu fiz com o outro. Foi a única coisa que salvou. Nossa, Johnny, arriscando tudo sem ver onde tá indo. Bem que a gente fazia isso, eu acho. Já sabia onde estava indo, né? É. Olha a cara deles, eles estão sorrindo menos agora. Johnny, por que você quis me ferrar mais? Tá legal. Nossa, que psicopata. Ele não tá animado, ele tá triste. Olha, viu? Agora eles estão sorrindo. Ó, oh, tinha uma minhoca aqui. É, que bom. Que bom que você se esborrachou. Ai, caraca. Ó, se a gente não conseguir pegar todas agora, a gente deixa pra próxima live. Não tem problema. Aqui já deu 2 horas. Ai, meu Deus. Onde você vai? Onde você vai? Mas ninguém resgatou a hidratação. Você está preso aqui. Johnny vazou. Mas acho que eu só vou tentar fazer esse negócio da... do bebê ali. Passarinho. E aí depois vou encerrar a live. Só que isso aqui que é ruim. Como é que eu vou fazer?
É, acho que era isso o segredo. Será que eram 10 no total? Ué, sobrou duas? Como assim? Sobrou duas? Eu tenho duas minhocas aqui sobrando. Nossa, achei que tinha morrido. Duas caterpillars. Ai, meu Deus, não aguento mais. Tá. Eu acho que por enquanto eu vou terminando mesmo. E aí começar a próxima live no outono daí. Eu acho que aqui não tem mais muito o que fazer. Fora chegar ali em cima que eu cansei. Ó, tinha um som mais de mais uma minhoquinha sobrando. Depois eu vou como uma abelha pra ver se dá pra ir lá. Sair aqui. Pronto, vou fazer um save state aqui. Fazer em cima daquele ali que tava uma desgraça. Mas é, agora eu vou encerrar mesmo. Terminar por aqui. Certo. Mas é, gente, obrigada por assistirem, todo mundo que assistiu e comentou, ou assistiu, ou comentou, ou os dois. E até semana que vem, que vai ter mais livezinha. Só não sei do que, mas vai ter live. Mas é isso. Obrigada a todo mundo, boa noite. Até mais.